7-0, protetor azul. Ismael Victor, ainda está o fim. Ismael Victor, última chamada. Se não for aparecer agora, vamos dar o dado, ok? Os atletas da categoria 5-8, adulto, se posicionaram aqui no pódio para receber a premiação. Pessoal aí de Guamaré, vamos fazer a prova e dar um tempinho aqui. Pessoal, vamos entregar a premiação a quem não lutou, que já lutou e não recebeu ainda. Infantil, de 8º a 6º, com 30 quilos. Campeão, Cássius Clay, da Academia ADNT, vice-campeão. Guilherme, da Natal Kim, terceiro colocado. Denis. Quinze a um, protetor azul. Denis Miguel da Natal Pim. Denis Miguel da Natal Pim. Cadê o atleta Denis Miguel da Natal Pim? Até 30 quilos, aí, galera, infantil. Deu um defeitozinho, eu acho. É isso. Tá ajeitando ali a bateria do colete. Mas vai dar continuidade. Já começou aí. E a versão? As medalhas aí. Bora, 18 a 1, ok? Os pais podem ficar à vontade aqui para fazer a compra. Ouro, prato, bronze.